Eu e Raíssa no escritório. De repente, quem entra? Ah. Quem? O pai dela. Ai, não, Ludinha, para com essa história. Eu não acredito mais nisso. Ah, eu passo mal com ele, sabia, amiga? Ele é muito gato. Sério agora, vai. Você acha mesmo que o pai da Raíssa vai olhar pra você? Quando? Lourdes, acorda, amiga. Sabe lá, Manu, e se ele não olhar, eu olho. Quer saber? Definitivamente você não bate. Sabe o que é isso? Falta de pai. E vocês correndo atrás dessa pirralhada, sabe o que é isso? Falta de irmão. Ah, engraçadíssima. Ó, tô indo pra casa da Raíssa. Que tal? Tô vestida pra matar? Desisto! Não consigo entender, Glauco. Não me entra na cabeça. Me fala, como é que um homem mais velho fica correndo atrás de uma garotinha? Ah, eu concordo com você, Aguiar. Plenamente. Que conversa que pode acontecer? Que tipo de assunto que se tem? Duas pessoas que viveram épocas completamente diferentes, que não têm a mesma referência, enfim, estão em momentos da vida diferentes, não é? Ah, por que você está falando isso? Que acabou de acontecer lá na academia. Um casal, super bem casado, mais de 20 anos, estão se separando com uma garotinha de 20 anos. Que absurdo. As pessoas trocam a estabilidade de anos com uma tranquilidade inacreditável. É o que eu penso também. Oi, Verê. Oi, Ludinha. Ludinha! Tudo bom? Linda! Tudo bom, tio? Tudo bem? Senta aqui, Flor. Vou chamar a Raíssa, ela tá se trocando. Tá bom. Faz companhia, meu amor. Por favor. Com licença. Tio, você vai me deixar aqui sozinha? Desculpe, eu preciso acabar de me arrumar e a Raíssa tá descendo. Mas eu fico sem graça de ficar aqui sozinha. Ah, bobagem, a casa é sua. Não dá pra pedir pra sua amiga encontrar com você na academia? Será que ela precisa vir aqui todos os dias pra ir com você? Vai. É muito chato ter sempre uma pessoa estranha aqui dentro. Mas o que foi que a Ludinha fez com você, hein? Respondeu de um jeito que você não gostou? Não. Mexeu em alguma coisa sua? Não. Te agrediu? Não, não. Ela fez alguma coisa com você, pai. Porque se não fez, você não tá bem. Você não tá bem. É, eu não devo estar bem mesmo. Eu não estou bem. Aide. O Aide. Ô, pai. Pai. Aide. Aide, meu amor. Por que essa irritação com a minha amiga, pai? Ah, esquece. Fala. Esquece. Não, Raíssa. É sempre com a Lourdinha. Toda vez que ela vem aqui, você arranja um jeito de implicar. A menina é uma fofa com você. Tá bom, tá bom. O Aide! Tá vendo como você é? Você foge das coisas. Você não encara nenhum problema de frente. Até uma bobagem dessa, você não quer discutir. O que você quer que eu discuta, minha filha? Não tem o que ser discutido, eu só falei o que eu acho. Me tira a privacidade dessa menina o tempo todo aqui em casa. Tira a sua privacidade? A Lourdinha? Não, porque toda a vida eu trouxe as minhas amigas pra cá e nenhuma tirou a sua privacidade. Ah, é comigo que você tá implicando. É isso? É claro que não. Não, só pode ser comigo. Olha, minha filha, quer saber? Faz o que você quiser, pra mim tá tudo bem. É impressionante a sua capacidade de ignorar os problemas. Pra você tá tudo sempre muito bem. A casa tá despencando em cima da gente e você diz que tá tudo bem e vai em frente. Quando eu consigo afastar de mim os aborrecimentos, eu afasto. Afasta? Afasta e joga em cima de mim? Ah, minha filha... Pra você poder fazer de conta que não tá acontecendo nada, quando tá acontecendo tudo, alguém tem que segurar as pontas. E quem é? Quem é? Raíssa, eu só disse que eu estou me sentindo invadido. E estou. Pronto. Pai! Pai, é! Tio... Olha só o que aconteceu na minha perna. Será que foi mosquito lá da fazenda? Olha, tio. She's a carioca, ela é carioca.